Cristina Olvera y desde todas las latitudes de la región les doy la bienvenida a nuestro punto de encuentro en el arte y el conocimiento, el noticiero científico y cultural iberoamericano, NCC, el espacio informativo de la Asociación de las Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI. Acompáñenme en un recorrido de 30 minutos a descubrir lo que se produce, se investiga y se crea cerca de ti. La cultura maker, también conocida como cultura hacedora o movimiento maker, representa una extensión basada en la tecnología de la cultura DIY, o hágalo usted mismo por sus siglas en inglés. Esta promueve la idea de que todo el mundo es capaz de desarrollar cualquier tarea en vez de contratar a un especialista para realizarla. Pero además le da nuevas herramientas a las profesiones creativas. Conozcamos a los creadores de un laboratorio maker en Brasil. Rafael e Giovanni, dois jovens empreendedores que resolveram mergulhar de cabeça em uma área ainda pouco explorada na região de Piracicaba. A modelagem e impressão industrial digital. Mas como nasceu esse interesse pela cultura maker? Eu sou advogado, né? Ninguém imagina, mas eu também sempre gostei de tecnologia, de jogos digitais, né? E aí em 2012 eu ainda funcionário público da justiça, né? Eu comecei a empreender nessa área fazendo aplicativos para celular, né? Para tablet. E aí comecei a estudar, fiz a minha segunda faculdade de design de jogos, onde eu aprendi sobre modelagem 3D. E aí juntando a modelagem de negócios com a modelagem 3D, eu fui atender ano passado um cliente de uma startup da área aeroespacial, que está começando uma empresa de foguetes de baixa órbita. E aí eu tive que desenvolver para ele tanto a modelagem do negócio quanto modelagem de peças para ele, né? E aí eu comecei a tomar contato com a impressão 3D e me apaixonei por isso, né? As possibilidades, o impacto que tem, né? Sempre gostei de fazer desenho, mexer com arte, esse tipo de coisa. E durante um tempo, enquanto eu trabalhava numa empresa automobilística, eu sempre pensei em trabalhar por conta, ter meu próprio trabalho, fazer aquilo que eu gosto, né? E comecei a fazer curso de desenho, de animação em São Paulo e fui abrindo várias ideias. E até que eu conheci a impressora 3D e eu já mexia com 3D também, já sabia fazer muita coisa. E aí quando surgiu a impressora 3D, a ideia, aí eu falei, pô, é um bom investimento. Tanto é que eu comecei a conhecer várias pessoas do ramo. E essas pessoas precisavam de modeladores. E aí eu comecei a ajudar essas pessoas, daí eu comecei a ser remunerado por isso também. Ou seja, eu fazia modelagem para outras pessoas que tinham impressoras e eu ganhava com isso também. Então, até chegou um momento que eu falei, eu preciso focar só nisso. Então, eu saí do meu antigo trabalho, eu falei, vou focar só em modelagem e impressão. Enquanto Giovanni expande suas atividades com a oferta de modelos 3D digitais via internet, Rafael amplia seus horizontes através da Moenda de Ideias, primeira Maker Lab da cidade, criada em parceria com a Usina de Inovação. Gracias por habernos acompañado en este viaje informativo del Noticiero Científico y Cultural Iberoamericano, NCC. Este espacio de encuentro no sería posible sin la colaboración y plataformas de los socios de ATEI y las agencias informativas AFP, EFE, Xinhua, Notimex y la Deutsche Welle. Los invito a visitar nuestra página web noticiasncc.com y las redes sociales Facebook, YouTube, Twitter e Instagram. Nos encuentras como @NCC Iberoamérica. Yo soy Ana Cristina Olvera y los espero en una próxima emisión.